Mude sua mente, mude sua vida, mude os seus resultados. Eu sou Fábio Quivilar e estou passando aqui para fazer uma reflexão aí com todos vocês. Qual que é a melhor definição para você aí de fé? Já parou para pensar? Para mim é a certeza das coisas que não existem ainda. É acreditar, é crer com muita intensidade naquilo que é invisível, que nasceu primeiro na sua mente, no seu desejo. É você manter uma convicção, uma certeza tão grande daquilo que você deseja, sem ficar mudando a todo momento, né? Então, pô, você quer, sei lá, conquistar o que na sua vida? Eu tenho muito claro isso na minha mente, eu sei exatamente, eu tenho a imagem disso na minha mente. E eu mantenho com muito foco essa imagem na minha mente. Então, fé para mim é isso, é você agradecer por aquilo que você ainda não tem. E agradecer principalmente por tudo aquilo que você tem, porque esse é o primeiro passo para você receber aquilo que você não tem. Você tem que ser grato por tudo aquilo que você já tem, por tudo aquilo que você já teve no passado. Eu tenho exercícios aqui poderosos de gratidão, que eu vou lá no passado e agradeço por coisas que aconteceram, um brinquedo que eu ganhei no passado. Então você ser grato pelo que aconteceu no passado, pelo que acontece no seu presente, é premissa básica para que você tenha algo muito melhor no futuro. Então, crer, ter fé, é você acreditar naquilo que é invisível, naquilo que ainda não existe, pelo menos fisicamente. Mas, em termos de energia, em termos de fé, já está aqui na sua mente. E se você parar para pensar, tudo que está ao seu redor foi criado primeiro na mente de alguém que tinha muita fé, que tinha muita convicção de que aquela visão na mente dela já era real, já estava acontecendo. E agradecer por aquilo que não aconteceu ainda é um outro segredo para que isso se concretize na sua vida com mais agilidade, com mais velocidade. E você? Qual que é a sua definição de fé? Coloca aqui para mim, por favor. Coloca aqui nos comentários. Um grande abraço e até o próximo vídeo.